isso, bicho? Um dois louco, bicho. Os caras escondem atrás do saco. Meu Deus do céu. Mano, lembra do susto que o cara me deu na rua um dia? O cara tem porrada no cara no meio da rua. O cara me deu um susto, rapaz. Se um cara faz isso comigo... O cara que é um dois louco, cara. Ai, que sacanagem. Muito legal, meu. Olha a cara de saco. Olha a cara. Olha. Sádico, né? Sádico danado, né? São dois loucos, né, rapaz? Que tremenda zagarada. Não, você parece não. Eu tô cuidando do lixo aqui. Isso, cara, bicho! É logo, meu! Besta eu? Besta eu? Que isso, bicho? Para aí, porra, para aí, cara. Que isso? Cara, que pesado isso aqui, é um pesado, meu.